Boa tarde. O professor Jorge Cerqueira faria uma referência ao final da palestra. Inicio saudando dois amigos e duas das maiores autoridades de trânsito desse país que eu vejo. Talvez tenha até mais, mas duas eu já vi, né? Autoridades essas que, por esse perfil, fazem um médico de tráfico que dedicou mais de 40 anos da sua vida para preservar vidas no asfalto, voltar a acreditar que um dia esse país terá um número reduzido de mortos e feridos. Doutora Larissa Abdala, presidente da Associação Nacional dos Detrans, Horácio Santos, presidente do Focotran, Fórum dos Conselhos Estaduais de Trânsito do Brasil. No exame de aptidão física e mental, eu vou aproveitar, eu tenho 45 minutos, vou tentar, até dentro do prazo, tentar que quem não é médico e não é médico de tráfico, que entenda o que é esse exame, porque ele, se não for feito de maneira apropriada, pode-se duvidar da sua eficiência, né? Medicina de tráfico é uma especialidade médica, um ramo da ciência médica, trata da manutenção do bem-estar físico, psicossocial do ser humano que se desloque, qualquer que seja o meio que propicie a mobilidade. Estuda as causas dos acidentes, a fim de preveni-lo ou mitigar suas consequências, e colaborar com o ordenamento legal e mudança do comportamento do usuário da via. Nós estamos ainda no final da década para a redução dos acidentes de trânsito. Já foi colocado aqui que dificilmente a gente atingirá, em 2020, a redução proposta de 50%. E números de feridos. Eu recebi a pesquisa do CFM hoje e me surpreendi de maneira agradável. Pela primeira vez, nos últimos 20 anos nesse país, caiu o número de vítimas internadas em hospitais. A primeira vez em 20 anos que reduziu o número de internados na rede do SUS. O Brasil, lamentavelmente, é o quarto país do mundo que mais produz vítimas fatais de trânsito, né? Já foi comentado, China, Índia, Nigéria e o Brasil na quarta colocação. A Organização Mundial de Saúde destacou, em 2010, quando iniciou a década, 5 fatores de risco para serem trabalhados para conseguir chegar no final dos 10 anos e atingir essa meta da ONU, que foi velocidade, álcool, cinto de segurança, as cadeirinhas e o capacete para o motociclista. Como já passou a metade da década, 2/3, e muitos países, como o Brasil, estão longe de atingir o objetivo, a ONU publicou mais 6 fatores. Então, vamos lá, vamos trabalhar mais 6 fatores. Baixa visibilidade, telefones celulares, dispositivos de mensagens, substâncias psicoativas, medicamentos, fadiga e condições médicas. Aqui estamos no, na casa maior da medicina brasileira. Condições médicas, pela ONU, como fatores de risco. Aí, juntando todos os fatores, eu diria aos médicos de tráfico, né, que eles devem contribuir com seus conhecimentos específicos para a redução de mortes, feridos e incapacidades produzidas no trânsito. Vamos lá, condições médicas. Na medicina de tráfego, o exame de aptidão física e mental é de grande importância. A adequada avaliação permite o afastamento temporário ou definitivo de um condutor portador de doença de risco para a segurança. As doenças orgânicas do motorista são responsáveis, nos melhores trabalhos, por cerca de 12% dos acidentes fatais. Então, nós estamos falando de
12% de 37 mil mortos no ano, 12% de 180 mil internados só na rede do SUS e 12% de 30 mil cadeirantes a cada ano. Mas é importante a qualidade do exame, a avaliação apropriada, aquela avaliação que foi preconizada pela medicina de tráfego e pela sua associação que a representa, a Abramet, baseado em evidência. O reconhecimento da importância do exame, que hoje está sendo colocado em relação ao prazo de validade, depende de nós, médicos de tráfego. O autor do projeto de lei recente, caiu essa semana no Congresso, ele está dizendo que quer aumentar o prazo de validade, porque quer menos burocracia. Menos burocracia. Esse é o projeto de lei, que a gente observa que o exame passa a ser de 10 em 10 anos, e depois só aos 70 anos passa a ser de 3 em 3. Nesse mesmo projeto de lei, ele diz que condutores A, B, C, D, E, ou E, como se fala em outros estados, né, maioria deles, deverão fazer o exame toxicológico do cabelo a cada 2 anos e meio, quando até 60 anos, 65. E a partir dos 70, a cada 1 ano e meio. É o projeto de lei, né, que fala sobre o aumento do prazo de validade e da outras providências. Outras providências são essas, né? Então, na opinião desse deputado, pelo conhecimento que ele tem, é um nobre deputado, né? Ele acha que mais de 70 anos de idade, o exame vale 3 anos. Então, baixo risco de doença a partir dos 70. E o toxicológico tem que ser 1 ano e meio, porque o problema do idoso são as drogas, não é saúde. Saúde, mas é questão de informação, não é de má intenção. Cabe a nós o papel. A Abramet fez um documento de 12 laudas, né, mostrando a importância do exame. Entregou em mãos, né, na semana seguinte, acredito que hoje ele já esteja mais informado, mas cabe a nós passar essa informação. Né. Vejo a desinformação ao que leva, com todo o respeito, ao que foi dito aqui, né? Eu queria que passasse o filme, como é que está lá? Daqui mesmo eu consigo? Não, aqui não dá. Né? Então, por desinformação, o ministro faz essa informação, que eu quero que seja de conhecimento dos médicos, em especial, e das outras autoridades. Olha que é um ministro que eu respeito muito, que eu aprecio muito a cultura dele e a sapiência e o trabalho que ele está fazendo. Só que nisso ele está desinformado. Por que ele tem que renovar a carteira de motorista a cada 5 anos? Não há razão orgânica para isso. No passado, no Brasil, você tirava a primeira habilitação e ia renovar exame com 40. Né? Porque é quando, de repente, tem alguma perda de acuidade visual... Ok. Então, ele acha que não há razão orgânica, porque a partir dos 40 começa a acuidade visual. Não é a principal causa de acidente fatal. Ele também já recebeu a informação, né, mas depende de nós. O exame de aptidão física e mental, ele não pode ser feito da mesma maneira para todos os candidatos que a eles se submetem. Este é o trabalho que a Abramet há muitos anos vem explicando. Não pode ser o mesmo exame para um jovem de 18 anos, para um adulto de 50 anos que faz uso de insulina e tem um risco de hipoglicemia, e para um idoso de 80 anos. Cada grupo desse aqui vai ter um fator de risco diferente e não pode ser o mesmo exame. Na medicina, nós não podemos, por exemplo, um paciente vai no pneumologista, ele tem asma brônquica, então ele sai de lá
com uma receita de um broncodilatador e vai fazer provas ventilatórias. Aí entra um outro paciente que tem pneumonia. O médico vai dar um broncodilatador e provas ventilatórias. Chega um outro com câncer de pulmão. Cada candidato é diferente. E o exame não pode ser o mesmo para todos. Vamos ver como que a gente pode colocar isso na prática. Né? Um dos elementos preconizados pela ONU foi medicamentos. Então, orientação para candidato que faz uso de medicamento. A primeira pergunta do questionário do exame de aptidão física e mental, obrigatório para todos os candidatos, que responde sob pena de responsabilidade e assino, e fica guardado por 20 anos no consultório do médico, a primeira pergunta, toma algum remédio, faz algum tratamento de saúde? Já foi comentado que muitos medicamentos podem interferir. Um dos mais frequentes utilizados no país são os benzodiazepínicos. Né? Estima-se que 5% da população brasileira utilize um tipo de benzodiazepínico. Um em cada 10 adultos a cada ano utilizam. Como é que o médico de tráfico vai orientar esse candidato que informou que usa benzodiazepínico? Se ele omitiu, a responsabilidade é dele. Ele vai assinar sob pena de responsabilidade de infringir o artigo 299 do Código Penal. Informou, a responsabilidade é do médico. E temos uma diretriz da especialidade, diretriz AMB, CFM, Abramet, né? Uso de benzodiazepínicos e risco de acidente. Todo médico de tráfico deve aplicar essa diretriz. Né? A diretriz já tem bondade, explica quais são os dados epidemiológicos, né? Explica quais são os prejuízos na habilidade do condutor quando faz uso de benzodiazepínicos, que vão desde alterações cognitivas, funções visuais, coordenação, tempo de reação, né? Dificuldade de manter o posicionamento na via. Né? E a diretriz informa que é o dobro do risco de quem usa e de quem não usa. Né? Mas interessante que a diretriz, baseada em evidência, chega a uma conclusão que o risco maior são nas primeiras 4 semanas. Depois, o risco quase que iguala em quem usa e quem não usa. Então, cabe ao médico de tráfico, naquele primeiro mês do uso, o doutor, não guardei o nome do psiquiatra, que colocou muitos conceitos importantes, no primeiro mês a gente não aprova, porque a diretriz da especialidade, MBCFM, diz que o risco é muito grande. E depois orienta, apenas orienta. Eu estou usando um benzodiazepínico há 6 meses. Orienta quais são os riscos, mas poderá ser aprovado. Poderá ser aprovado. Né? Poucos são os colegas de outras especialidades médicas que, ao prescrever um medicamento, se lembram de perguntar se o condutor, se o paciente é condutor e prescreve medicamentos. Um dos exames que mais me marcou na minha carreira de médico de tráfico, eu perguntei para candidato, questionário, toma algum remédio, ela informou que tomava Lexotan, 6 miligramas de manhã à noite, triptanol 50 manhã, tarde e noite, e lítio 600 miligramas. São medicamentos que têm efeitos colaterais importantes. Né? Aí perguntei o que a senhora dirige. Ela disse que dirigia peru escolar. Aí perguntei, o médico que prescreveu sabe? Não, ele não perguntou. Cabe ao médico de tráfico avaliar a medicação em uso e orientar, às vezes, inabilitar por temporariamente, ou informar o risco que está cometendo. Isso é para qualquer faixa etária. Eu acho que os pais, as mães dessas crianças gostam muito dessa motorista. Ela é tão boazinha. As crianças sobem na cabeça dela, ela nem liga. Ela está sedada, ela vai dormir e cometer um acidente com graves consequências. Saiu o candidato que usa benzodiazepínico e informou que tem diabetes, já foi comentado aqui, eles informam que tem diabetes. O candidato omite muita coisa, mas diabetes ele informa. Ok, o médico de tráfico, hipoglicemia é uma das causas principais de acidente fatal.
Como é que o médico... Ah, isso aqui eu gostaria de passar rapidinho. Aconteceu aqui em Brasília. Mais um filminho lá. Está lá o projetor? Por gentileza. Aqui em Brasília, um casal de idoso caminhando. Não tão idosos assim, né? Caminhando no acostamento. Eles tiveram a morte filmada. Não vai ser vista aqui, não há preocupação, mas vai dar para perceber. Aí veio um carro com uma motorista diabética que tinha feito uso de insulina, fez hipoglicemia. Olha lá, como é que ela é? Pronto. E vitimou. Ela ficou internada há uns 3 meses na UTI e também faleceu, né? Como é que o médico de tráfego vai orientar o candidato que informou que tem diabetes? Outra diretriz da especialidade, diretriz AMB, CFM, né? Abramet, diabetes e risco na direção. A diretriz vai explicar os principais problemas de diabetes e direção, retinopatia diabética, neuropatia, tem que ter sensibilidade, doenças cardiovasculares, cerebrovasculares, insuficiências periféricas, levam a amputações e necessidade de dirigir carros adaptados, mas o risco maior é a hipoglicemia, que foi o que aconteceu com essa senhora, né? Então, tem as diretrizes, quando é que pode aprovar, quando que aprova, solicitando o relatório do endocrinologista, e quando faz uso de insulina, e para ter certeza que ele não está tendo hipoglicemias graves no último ano. Se estiver tendo hipoglicemias graves, ele é inapto temporário. Se já tiver consequências irreversíveis do diabetes, ele é afastado definitivamente. Tudo baseado em evidência, né? E aquela recomendação que o Dr. Fernando já colocou, todo diabético que entra no consultório do médico de tráfego tem que sair com essa informação. Tem diabetes? Ok. 1 hora antes de dirigir, 4 horas depois de ereção contínua, glicemia capilar. Abaixo de 70, não dirija, tem um grande risco. Quem sabe se a orientação tivesse sido dada pelo médico de tráfego no consultório para aquela senhora, nós não teríamos presenciado essa triste história, né? Ok, ainda tem outras recomendações, né? Isso tudo foi comentado. Saiu o diabético, entrou uma gestante. Ok. Pode dirigir gestante? Pode renovar? Pode. Pode até, só que é risco. No primeiro trimestre é um risco de ter uma síncope, uma lipotímia, né? E cometer um acidente. E a partir do 6º mês é o risco materno-fetal. O abdômen cresce, fica próximo ao volante. Às vezes, pequeno fenômeno de decelerações ocorrem riscos muito graves. Então, os médicos de tráfego, cinto de segurança, temos uma diretriz, já o uso do cinto de segurança durante a gravidez. Toda grávida que entra no consultório tem que receber essa orientação. Esse é o exame de aptidão física e mental que querem passar para 10 anos, 20. Se as autoridades desse país conhecessem a medicina de tráfego e conhecessem qual que é o exame preconizado pela Abramet, o exame seria feito a cada ano. E se conhecesse a fundo, toda semana. A diretriz, foi uma diretriz, Dr. Jorge, a AMB adotou essa diretriz como um dos modelos principais de diretrizes nesse país. Quando o CFM começou a publicar as diretrizes, que eram mais de 300 naquela época, a primeira diretriz foi o uso do cinto de segurança durante a gravidez. Né? E aqui, recentemente, a parceria, a Câmara Técnica, fez um slide muito bonito. Né? Então, a diretriz explica a importância dos traumas, da hospitalização, óbito fetal, todos os riscos que a grávida está, ela se coloca, se ela não usar o cinto de segurança na gravidez, que às vezes elas têm medo de usar o cinto, que vai machucar a criança, ou deixa frouxo, isso tudo é explicado. Explicado a eficiência do cinto de 3 pontos, né? Explicado como é que coloca. Então, o médico de tráfego ele tem que ter esses slides no seu consultório. Entrou a grávida,
ele vai informar, perguntar se usa e se sabe usar o cinto de segurança. Sabe segurar, né? Tem toda a metodologia. Aí ela aproveita que o médico de tráfego está dando atenção. Poxa, já que o senhor está me dando uma atenção, eu gostaria de tirar uma dúvida. Meu carro tem airbag, eu estou grávida, o que, que eu faço? Desliga o airbag na gravidez? Desliga o airbag na gravidez? Ninguém vai responder. Não temos médicos de tráfego. Se tiver, não, já tem médico, já falou aqui, né? Não desliga. O airbag não é desconectado para mulheres grávidas. Os benefícios superam o risco. Mesmo que tenha um risco do disparo, o benefício do seu uso é maior, é maior. Mas tem uma recomendação que o médico de tráfego tem que dar. Né? A senhora não vai desligar, mas se o carro tem airbag, afaste o máximo possível para trás o banco do seu veículo, sem perder o controle com a direção e os pedais. Aí o risco fica menor ainda. Isso é medicina de tráfego a ser implementada no exame de aptidão física e mental. Isso aqui é uma homenagem ao Dr. Montal, nosso companheiro, que não pôde vir por problemas de saúde. Ele fica angustiado de longe, né, torcendo para que dê tudo certo. Só que ele, o problema de saúde, ele está bem, só que ele não pode viajar de avião com frequência. Né, tá. Ele escreveu isso no final da diretriz, olha que bonito. Médicos especialistas em medicina de tráfego ao avaliarem uma gestante, candidata à condução ou já condutora de veículo automotor, mesmo na condição de ocupante, deverão alertá-la sobre os riscos de lesões traumáticas inerentes ao deslocamento dos veículos e orientá-la sobre a maneira de proteger a si própria e ao conceito que abriga em seu útero. Esse é bonito, né? Palmas para o Dr. Montal. Okay. Okay. Já que estamos falando de trânsito, deficiências, né? A gravidez não é deficiência. Mas tem, nós temos no Brasil muitas leis e até benefícios. Vocês conhecem estacionamento para gravidez, uma condutora com gravidez gemelar? Estacionamento, já viram? Alguém já viu? Ok. Gravidez gemelar. Tem para trigêmeos também, mas ok. Né? Outro aspecto preconizado são as cadeirinhas. Aí eu já morro de amor. Cadeirinha é nosso grande orgulho. Né? Orientar a mãe como transportar a criança. Então, a grávida recebeu orientação como usar o cinto, como não desligar o airbag, e vai ser orientada por outra diretriz que nos orgulha, que é uma diretriz que virou lei. Não pode ser assim. Não pode ser assim, né? Em Mato Grosso do Sul, teve um acidente em abril de 2018, grave. O carro está capotado. Está capotado. O Volkswagen tinha 5 pessoas. 2 adultos com cinto de segurança, uma criança na cadeirinha, uma no assento de elevação e uma no bebê conforto. Resultado, todas ilesas. Quando se cumpre as diretrizes, esse é o resultado que nos emociona. Né? Então, a diretriz é essa aqui, segurança no transporte veicular de crianças. Né? Parte 1 e parte 2, como o local que a criança tem que ser transportada e o dispositivo a ser utilizado. E essa diretriz virou a lei das cadeirinhas. Até as figuras da diretriz foram colocadas no anexo da resolução. E depois da lei das cadeirinhas, reduziu em quase 30% a mortalidade das crianças no interior dos veículos brasileiros. Né? Okay. Aqui. Hoje nós vamos ter o lançamento da cartilha do CFM das cadeirinhas. E todos receberão, né, uma cartilha. Certamente vai contribuir muito. Esse slide representa o que o transporte inadequado de uma criança pode acarretar. Esse slide, para mim, já diz tudo. Já diz tudo, né? A utilização de assento segurança para crianças está entre as mais importantes medidas preventivas para reduzir mortes, ferimentos e capacidades produzidos pelos acidentes de trânsito.
principais transportadores têm que saber qual é o local mais apropriado e a maneira mais adequada de equipar esses veículos. Né? A mãe pensa muitas vezes que vai, o melhor local é o colo. Né? É, mas não no veículo. Não segura, não segura. Né? Isso aqui é... Temos um engenheiro aqui presente, né? Estou vendo lá. Ele saberia explicar para nós, essa é a fórmula, né? Para calcular o peso que vai ficar um adulto de 70 quilos a 90 quilômetros por hora, ele passa a pesar 4 mil quilos. Isso 64 vezes mais. Sabe que quem que pesa 4 mil quilos? É o elefante asiático. É o segundo animal mais pesado. Como vocês estão curiosos, o primeiro é o elefante africano. Ah, mas se for uma criança de 12 quilos, multiplicado por 64, a 90 quilômetros, ela passa a pesar 765. Qual é o bicho? O bicho é o crocodilo de água salgada, 780, é o nono animal mais pesado. Não segura, né? Então, a diretriz, ela explica todos os dispositivos a serem usados a cada fase da vida. Vocês vão receber a cartilha que tem todo esse conteúdo. Já está na mão do Antônio Meira. Okay? Avaliação equivocada dos pais, a criança já atingiu a altura suficiente para usar o cinto, é a causa mais frequente de erros graves. Né? Quando a criança passa a utilizar precocemente o cinto do próprio veículo, a faixa transversal passa no pescoço, a subabdominal no meio do abnóbio. Em caso de acidentes graves, acontece lesão torácicas, vertebrais, com lesões definitivas, paralisias, e a faixa abdominal dá lesões viscerais, muitas vezes fatais. Então, essa orientação. Qual que é o local mais apropriado para levar uma criança dentro do automóvel? Banco de trás. O que mais? No centro, desde que o centro tenha cinto de 3 pontos. Qualquer centro infantil só se fixa com cinto de 3 pontos. A criança, a nossa diretriz, que está no meio, ela diminui o risco em mais 24%, porque ela vai estar protegida dos impactos laterais. Né? Então, se a mãe tiver um filho só, ela tem que levar no meio. A criança quer ir na janelinha, mas um meio. Né? Se tiver cinto de 2 pontos, não. Aí tem que ir para um lado. Né? Uma mãe tem 3 filhos e o carro dela, de última geração, tem cinto de 3 pontos no meio. É o local mais seguro. Só que ela tem 3 filhos. Um tem 7 anos, 1,30m, outro tem 3,90m, outro tem 6 anos, 1,20m. Qual que ela vai levar no meio? Tem 3? Vai levar no meio o filho predileto, aquela que ele gostar mais. Você não, José. Tem filho predileto? Eu achava que não tinha, doutora. Eu achava que não tinha até receber essa poesia. Não é poesia. Até receber isso aqui, olha. Filho, perguntaram certa vez para uma mãe qual que é o filho preferido, doutora Larissa. Ela falou, nada é mais volúvel que um coração de mãe. Meu filho predileto é o doente até que sare, é o que partiu até que volte, cansado até que descanse, o que tem fome até que se alimente, que tem sede até que beba, que estuda até que aprenda, que tem frio até que se agasalhe, que não trabalha até que se empregue, que deve até que pague, que chore até que cale, e com semblante distante, o que já me deixou até que o reencontre. Bonito, né? Esse é o filho predileto, coração de mãe. Né? Então, são desinformações que podem ser fatais. O veículo tem um cinto de 3 pontos no meio, vai um de cada lado para não ficar brigando um com o outro, né? E aqui é o mais seguro. Né? Um dia vai outro, né? E no banco de trás, se for um de cada lado, porque não tem um cinto de 3 pontos no meio, qual que é o local mais seguro?
Infelizmente, não tem. Foi estudado cientificamente. Não há diferença quanto ao risco no banco de trás. Mas é uma infração gravíssima transportar a criança fora do dispositivo. Né? Para mim, devia ser pena de morte, mas não tem. Gravíssima. Né? E se for essa senhora aqui, é impeachment, impeachment, impeachment. É pedalada, tal, não sei o que é. Ok, saiu a grávida. Veja o consultório do médico de tráfego. Usa benzodiazepínico, outro é diabético, pois outro está grávida. Agora chega um idoso. Tem risco para dirigir, né? O envelhecimento, quando o problema é físico, está enxergando mal, está ouvindo mal, dificuldade de dor para locomover, é mais fácil que ele pare por conta própria. Mas quando o problema é de conscientização, como mal de Alzheimer, ele não percebe que está na hora de parar de dirigir. Né? Então, nesse caso, o idoso não percebe. O automóvel não foi... Qual que é o automóvel ideal para o idoso? Não, não é esse aí, não. Qual que é o automóvel ideal para o idoso? É um automóvel que tivesse transmissão automática, né? Direção hidráulica, espelhos retrovisores amplos, pedais maiores, superfície antirrápida. Os automóveis não são assim. São feitos para jovens. Aprendi isso com o Dirceu Diniz. Né? O automóvel é para jovem, né? Tudo arrojado. Né? Então, é uma decisão difícil. Né? Só que na medicina de tráfego, nós temos e ensinamos orientações para o candidato idoso. Examinou um candidato idoso, tem que dar orientação. Isso está em todos os nossos livros, tá? Como é que deve o idoso diminuir os seus riscos no trânsito? Isso é passado no exame de aptidão física e mental. O exame era assim, né? 65 anos, ainda é, né? Quanto equivale até 65 anos? 3 anos. Chegou, já estava errada a lei. Chegou a 70, continua sendo 3. Só que já aumentaram as dificuldades. Na minha opinião, agora falo tudo em nome pessoal agora, hein? 2 anos. Chegou em 80, todo ano. Chegou em 90, toda semana. Se chegar em 100, todo dia, chegar em 110, 3 vezes por dia. Eu não sei se o cara vai deixar, mas o que a gente vai... O idoso, eu falo como idoso hoje, né? Mas esse é o movimento natural da vida. A importância do automóvel para o idoso. Perder a juventude, de alguma maneira, é você também perder a sua utilidade. A gente vai ter a oportunidade de saber quem nos ama de verdade. Porque só nos ama, só vai ficar até o fim, aquele que, depois da nossa utilidade, descobriu o nosso significado. Por isso eu sempre peço a Deus, sabe? Sempre faço aí a oração de poder envelhecer ao lado das pessoas que me amam. Bonito, né? Poder envelhecer ao lado das pessoas que me amam, né? Que me levam para tomar um banho de sol, mas que depois me tirem do banho do sol, isso ele fala, né? Gente, passear com o idoso, né? Isso é ok. Vamos falar sobre... Ok. Agora entrou um motociclista. Saiu idoso, entrou um motociclista. É, pronto. E nós sabemos, né, que os que mais morrem, os que mais ficam feridos, os que mais ocupam os leitos hospitalares, né, e vai entrar e vai fazer um exame oftalmológico, medir a pressão e vai embora. Não é esse o exame de aptidão física e mental. O motociclista tem visão 100%. Ele tem pressão 12 por 8, ele vai ter um risco, né? Tem que ser informado do risco que ele tem. Vejam a vulnerabilidade de um motociclista num acidente a 40 km por hora. 40 km. Pronto. Ok, né? Então, o médico de tráfego tem que orientá-lo no exame de aptidão, a usar os equipamentos. Eles usam isso aqui, porque é obrigatório. O resto eles não usam porque acham caro, não sabem a importância desses equipamentos. Né? O CFM já está junto conosco nessa campanha para utilizar corretamente os equipamentos. Veja a importância do capacete. Find
Pronto. Né? Olha lá. Não, tá bem, tá bem. Tá bem. Então, o capacete salva vidas. Né? Muito bem, já caminhando para finalizar. Abramete, doutor Jorge, tem já indo por 40 anos de vida. Isso tudo nós fizemos aqui, né? Tudo. Os congressos, as jornadas, as diretrizes, as leis, né? Já estamos caminhando, né? Agora, esse caminho daqui para frente é um pouco mais difícil, mas depende de nós mudarmos, né? Esse é o primeiro número da revista, doutor Jorge. O senhor tem? É o primeiro número da revista da Abramete, de 1982. Né? E aqui a primeira diretoria com o nosso querido doutor Jorge Raimundo de Cerqueira e Silva, né? Realmente um fundador, um idealizador, né? Que muito contribuiu e continua contribuindo com a medicina de tráfico. Era tesoureiro, né? Comecei bem, né? Agora... Muito orgulho de ser médico de tráfico, né? Uma especialidade médica reconhecida, né? Pela AMB, CFM, Comissão Nacional de Residência Médica, residência médica reconhecida em duas instituições renomadas, uma das residências coordenada pela doutora Lucila, que nos palestrou, a coordenadora, e junto com seu marido, do professor Gilmar, né, que abriram as portas da Universidade Federal de São Paulo para a residência em medicina de tráfico. Muito obrigado, doutora Lucila. Né. A outra residência no Rio de Janeiro, Universidade Federal do Estado do Rio. Né. Os médicos de tráfico estão sendo graduados em academias, né, com preparo bem maior. A medicina de tráfico colaborou com uma porção de portarias e resoluções. Só vou citar brevemente o orgulho da Lei das Cadeirinhas, que é a Resolução 277, a Lei 11.705, que é a Lei Seca, e a nova Lei Seca, que muitos estão contribuindo, que saíram das nossas diretrizes. Outro slide significativo, né? Abramete, representando os médicos de tráfico, identificou a alcoolemia como o principal vetor de morbimortalidade e mortalidade no trânsito, elaborou a diretriz alcoolemia e direção veicular segura, que produziu a nota técnica que originou a Lei Seca. Depois, quando a Lei Seca começou a perder eficiência, a nova Lei Seca, possibilitando que os agentes policiais, na fiscalização, afirmassem, ou pelo menos colocasse no boletim indícios que a pessoa estava alcoolizada, nessa nova lei, mais uma vez, a medicina de tráfico se fez presente. Né? Convido a todos, em especial os médicos de tráfico, mas a todos, né, estarem presentes no nosso congresso aqui em Brasília, em setembro, oportunidade que nós vamos ter de discutir muito, com isso com muito mais tempo. Eu vou dar uma palestra, chama Medicina de Tráfico, Passado, Presente e Futuro. Eu acho que eu fui convidado por causa do passado, mas eu vou falar um pouquinho do presente. Né? Se não quiserem me ouvir, porque já me ouviram muito hoje, é a segunda palestra que eu dou. Né? Não faz mal, vão assistir a abertura do congresso com um dos maiores palestrantes desse país. Né? Ok? Olha, né? Espero todos lá presentes. Igual no último congresso na Bahia, né, onde nós tivemos um auditório lotado, convidamos autoridades para entenderem o que é o nosso exame e o que é a medicina, é a medicina de tráfico. Finalizando, vou parafrasear alguém, que está muito na moda. Medicina de tráfico acima de tudo e Deus acima de todos. Obrigado.